José Luiz Ramos, Associação de Kié Jiu-Jitsu. Fabrício Oliveira. Grace Barra Bahia. Alexandre Lima. Categoria adulto, roxa absoluto ao pódio, campeã Aline Karen Silva Santos, da Dela Riva, Sergipe, ao pódio. Segundo lugar, Denilma Oliveira, Grace Barra, Bahia. Terceiro lugar, Ana Carolina Carlos Corrêa Bocatim, da Paraíba. E Lídia Cristal Alves Gonçalves, da Grace Barra, Sergipe, ao pódio. Campeã, Aline Karen Silva Santos, da Bela Rio, da Sergipe. Segundo lugar, Denilma Oliveira, Grace Barra, Bahia. Terceiro lugar, Ana Carolina Carmo Corrêa, da Botatim, da Paraíba. E Lívia Cristal Alves Gonçalves, da Grace Barra, Sergipe, ao pódio. A Maurinho Robson, da Corpimente. Eu vou comparecer à mesa. Edson Silva, da Aliança. Eu vou comparecer à mesa. Campeão aí, de branco. Rony, ô Rony!